Oi gente, aqui é o Lelo Filho, passando aqui para convidar todos vocês para verem ou reverem Fora da Ordem em formato digital, com transmissão hoje, dia 5 de junho, às 20 horas, sábado, através do Zoom, ingressos à venda no Simpla. O link para ingressos está na minha bio ou na bio do arroba Cia Baiana de Patifaria. Fora da Ordem, inspirado numa música de Caetano Veloso, misturando teatro e cinema, estará disponível hoje, sábado, dia 5 de junho, às 20 horas. Espero vocês lá para a gente bater um papo depois. O que está fora da ordem? O Brasil está fora da ordem. Não temos um presidente à altura, faltando vacina, faltando comida para quem tem fome. Mas hoje, 6 de junho, às 20 horas, o que está fora da ordem é o espetáculo Fora da Ordem da Companhia Baiana de Patifaria, que eu amo! Eu não vou perder. É só entrar no site do Simpla e comprar o seu ingresso. Um espetáculo de 2014, super bem filmado. E vamos nos desistir? Ai, não, desistir não. Nos divertir! É, tá difícil, né? Nossa. Minha boca tá fora da ordem. Ai, meu cabelo tá fora da ordem. Tá tudo fora da ordem! Olá, me chamo Igor Albergaria. Sou cineasta e produtor audiovisual. O que está fora da ordem é o desmonte da educação. É o desmonte das universidades públicas. É a legitimação do emburrecimento. E isso está fora da ordem. O que está fora da ordem são as oportunidades que são geradas no nosso país. As oportunidades são geradas para uma elite. Não se investe em educação, educação boa, de qualidade, e aí a gente tem esse desperdício de talento. Quantas pessoas, quantos talentos desperdiçados no Brasil por falta de oportunidade? A cada morte de menino preto, vocês pedem para a gente comentar. Mas a gente vem há séculos denunciando essa sede de matar que a sociedade tem em quem tem a pele preta. E a cada grito que a gente dá, vocês dizem que a gente só quer saber de lamentar e de ficar de mimimi. A cada morte de menino preto me bate um desespero no meu peito que eu fico imaginando até quando a gente vai suportar. Quando você é mãe de um menino preto, você fica tomada por um medo, uma angústia, um desespero de saber, será que meu filho vai voltar? E às vezes, nem dentro de casa, essa criança está segura. Foi assim com João Pedro. Será que nem de moto preto pode andar? Que a gente assume e reconheça que a gente vive numa sociedade racista. E que as nossas crianças pretas tenham direito ao dia seguinte. E que viver seja o nosso direito assegurado e nunca mais desrespeitado. Eu não aguento mais chorar pelos nossos corpos, onde a gente vira meras estatísticas e ninguém se comove. É muito doloroso ser mãe de um menino preto, porque a cada menino preto que morre, eu entro em desespero. Eu não quero mais me questionar porque eu trouxe um menino preto ao mundo tão cruel. Por favor, parem de me marcar. Por favor, parem de nos matar. Amigo Lelo, o que é que está fora da ordem? Tanta coisa, cara, tanta coisa. Mas acho que principalmente o que está fora da ordem é o sentimento de humanidade, a empatia entre as pessoas, tá? O sentimento de tolerância e de você aceitar o contraditório. A gente vive tempos sombrios, tempos difíceis e tempos muito tristes. E talvez a principal pergunta que a gente precise fazer é: o que é que cada um de nós pode fazer para tentar trazer essa realidade para um pouquinho mais dentro da ordem das coisas, de uma ordem mais justa, da ordem mais fraterna,
de uma ordem mais humana, tá? E aí eu convido cada um de vocês que está assistindo esse pequeno vídeo a assistir a peça Fora da Ordem com o nosso amigo Lelo Filho. Um grande abraço, Lelo, beijão para você. Oi, eu sou Mônica Almeida, amante da arte, amante da Companhia Baiana de Patifaria. Tô aqui para falar o que eu penso que tá fora da ordem. Assim, não tem nem muito o que fazer, né? Abri o olho, Brasil fora da ordem. Tudo fora da ordem. Meu querido Lelo, que satisfação esse convite, viu? Eu penso, Lelo, que tudo que está fora da ordem agora já esteve por muito tempo. Mas diante das circunstâncias, essas coisas foram ficando ainda mais críticas. Mas o que me passa nesse momento como algo mais complexo está relacionado com o exercício de empatia, esse exercício que anda escasso. Porque no momento em que eu emito uma opinião como essa, por exemplo, né, às vezes eu deixo de lado o sentimento do outro. Eu deixo de perceber as necessidades que o outro tem. Por mais que eu esteja cheio de razão, pautado nas minhas teorias, né, no meu conhecimento, nas coisas que eu busco entender e conhecer. Então, o que mais, nesse momento, pesa e fica fora da ordem é essa história de opinar sem se colocar do lado de quem é criticado, porque isso muitas vezes lhe custa a vida. Um abraço, viu? Olá, sou o João Câncio, fui provocado por Lelo aí para falar o que está fora de ordem, né? Para mim, o que está fora de ordem é o nosso país, né? Estamos aí desgovernados, né? Por esse genocida que tem estimulado as mortes por Covid no nosso país. Está tudo fora de ordem na educação, na segurança pública, principalmente aqui no estado da Bahia. E nos mais variados e plurais eixos, né, do nosso país, principalmente a democracia. Mas nós vamos sair dessa com muita resistência, com a participação do eixo cultural, né, Lelo, aí presente. E é isso. Estaremos aí na resistência contra esse genocida que está tirando a ordem do nosso país. É tanta coisa fora da ordem que não dá nem pra gente numerar toda essa desordem. Fora da ordem a saúde, dentro dessa pandemia desgovernada e negligenciada de forma desumana. Médicos irresponsáveis incentivando a população a fazer uso de tratamento preventivo, onde a única saída é a vacina. Fora da ordem a segurança, que nos deixa vulneráveis, com medo. Fora da ordem a liberdade de expressão, a compaixão. E acima de tudo, fora da ordem o amor ao próximo e ao direito genuíno de se viver com dignidade. Eu sou Lia Gonzalez, estilista, bordadeira, culinarista, escritora. Então, pessoal, estou gravando esse vídeo aqui não com o intuito de me aparecer, mas para que providências sejam tomadas, certo? Eu estou aqui com um amigo ali que está com Covid, está passando mal, solicitou ambulância, porém não tem ambulância para buscar ele na casa. Então eu peguei meu carro e estou levando ele para o hospital, porque a gente não pode deixar ele à mercê da própria sorte, né? Então eu faço um apelo aí que providências sejam tomadas, tá bom? Para que isso não volte a se repetir de novo. Meu nome é Maria Leite, eu tenho 17 anos, sou artista e estudante. E eu acho que o que está fora de ordem atualmente é o não direcionamento de verbas para a faculdade pública. Filho, o que está fora da ordem? Os entendimentos da pessoa sobre Covid-19. O que está fora da ordem é a desigualdade social e a prioridade dos nossos governantes, né? O povo devia estar em primeiro lugar, e o que a gente vê, e vê de novo, e se repete, é que os políticos e os seus interesses estão sempre em primeiro lugar. Isso está completamente fora da ordem. E também, né, a gente dá os poderes deles. Boa!
E quero deixar fortemente declarado a minha repulsa a qualquer manifestação, venha ela de onde vier, que banalize a dor e a luta pelo qual o Brasil está passando agora. Que essas pessoas que não têm alma, que essas pessoas que não têm coração, que essas pessoas que estão roubando e matando o pouco de energia e de fé que a gente precisa nesse momento para seguir em frente, que essas pessoas, pela força divina, elas sejam afastadas dos lugares onde elas estão agora. Porque agora elas são pior do que a peste. Elas são os pestes. Que Deus nos livre dessa gente para sempre. O desmatamento, a exploração das nossas riquezas naturais, o genocídio contra os povos indígenas, todas as formas de violência contra a mulher, o feminicídio que cresce, a violação dos direitos da criança. Tudo isso e muito mais, há séculos, está fora da ordem no nosso país. E está agravado pela omissão ou pela ação direta do governo federal de Jair Bolsonaro. Eu sou Cláudia Correia, assistente social, professora e jornalista. Fora da ordem? Qual ordem? Num país onde as pessoas pregam amor, mas tiram foto fazendo arminha? Num país onde um nobre padre, que vai ao encontro dos irmãos de rua, é oprimido, humilhado e tido como transgressor? Num país onde se ferem os joelhos nos bancos de igreja, clamam com bíblias na mão, mas seguem e defendem milicianos? Num país onde se matam milhares por ano de pessoas LGBTQIA+, por ainda não aceitar que eles sejam como tal? Num país onde o negro é condenado a ser sempre visto como errante e por isso discriminado? Não, esse infelizmente não é o país que queremos viver. Tá tudo fora da ordem. Eu sou Ana Lena Guedes, mulher, filha, mãe, esposa e professora do Instituto Federal da Bahia, Campos Ilhéus. Desliga a televisão e vá ler um livro.